apareceu na hora que as francisas de motovlog apareceu, ué. Então já deixa, ó, galera. Deixa muito like nesse vídeo, porque eu sei que vocês conseguem deixar a meta de 1000 likes. Porque eu no canal cada uma semana agora, beleza? Ou se você tipo que não muito, porque você só jogo top, tá bom? Não significa que eu sou, hein? Tá bom? Eu sou jogo top. Então essa pra vocês, esse Fever Moto é um jogo que se chama Motovlog, que está na Play Store. Mas você já aplica a descrição infinito, porque a pessoa tá funcionando nos Estados Unidos. Eu peguei esse aplicar no nome do Gabriel, tá bom? Aplicativo de infinito e também melhor. Mas nas mãos, tá bom? Se você já tá pensando se for nos Estados Unidos, vai pensar um pouco de dinheiro, eu acho. Eu vi que esses automotivos comprar. Então eu comprei a moto aqui, ó. Você passou, comprei na moto. E vou ter uma mostrar pra frente, ó. Só que eu isso aqui, ó. Vai bastante a moto, hein? Easy. Aqui você tá colocando outras coisas, ó. Mesmo. Aqui gostei da placa mesmo. A nativação. Easy. Que você tá colocando? Adesivo, tô na moto. Você vai adesivo? Sua moto. E curti muito. Acho que todo mundo vai ver, motovlog, direito. Só vai mesmo. Era bem legal. Aqui vai das motos, tá bom? Corrida livre. Não tem corrida livre, né? Berks, pode. E jogar aqui, até aqui engando. Que coisa no jogo assim, alto, gráfico, esse assim, então, sei que isso aqui que é aqui, ó. É dedinho, tá da câmera, que ele vai mandar. Tá, esse jogo Tri-Fighter. Que é o jogo Tri-Fighter? Esse aqui é da quentinha, só vou dar uma ainda. Mas esse aqui vou fazer a atualização, esse não é expulsar mais. Aqui não vai ter uma opção, eu acho que eu vou ter no canal. Acho que ela vai gostar também. Já gostou, né? Mas é certo, se você gostou, deixa o like, ó. Se inscreve no canal. Esse Fever Moto é nóis. Até o próximo vídeo. Fui!